E olha, deixa eu falar um negócio pra você aqui. Vamos seguir com o nosso programa. E a Marvada Pinga, hein? Ô, pega! A Marvada Pinga atacou mais uma vez. É isso aí, ó. Dessa vez, um homem que, segundo a PM, estava embriagado. Ele tocou o terror no bairro Montanini ali. Ele chegou lá falando assim: ninguém me tira daqui. Ninguém me tira. Eu sou bonzão. Ele chegou lá ameaçando a dona do estabelecimento. Falou assim: eu vou te matar, rapaz. Né? Aí a PM foi até o local e, em contato com a proprietária, ela disse que esse arruaceiro aí é o seu vizinho. E que momentos antes dele ter feito tudo isso aí que ele fez, entrar lá e quebrar tudo, ele teria tentado atropelar ela. Tentou agredir ela ainda. Porém, o filho dela e algumas pessoas que estavam no local acabou contendo a ação dele ali. Ele fugiu. Ele deu vazare. Ele deu sebo nas canelas, fi. Foi embora. Ninguém viu mais ele, mas ele levou azar que os vizinhos viram que ele retornou para a residência. Aí a polícia, de posse das informações, foi lá e bateu na porta dele. Ô, fio! Chegou lá assim, ó. Ô, machão! Ô, machão! É você que tava ameaçando a menina ali? Não, senhor, não era eu, não. Tá, então vira de costas pra mim que eu vou fazer uma revista no C. Foi lá, fez a revista nele e encontrou duas facas. Isso aí, ó. Duas facas. Uma de 15 centímetros e a outra de 19 centímetros. Aí a polícia perguntou: então tá, não foi o senhor que fez isso. Então por que, que o senhor tá com essas facas aqui na cintura? E ele falou, realmente, que essas facas seriam para acertar as contas com o vizinho que havia agredido ele quando ele estava na sorveteria. Ele recebeu voz de prisão, foi algemado e foi encaminhado para a DEPAC, para as providências cabíveis, junto ali à autoridade judiciária de plantão. Ou seja, o cara chegou no local, tocou o terror, achou que ia ser o bam-bam-bam, o bonzão da parada, fugiu e aí a polícia foi na porta dele e falou: não, foi nada disso que aconteceu, não. Eu tava com essas facas aí porque eu queria dar um susto neles lá, né? Queria dar um susto, porque eu apanhei no local. A história não colou, né? A história realmente não colou. E agora ele vai ter que arcar com as consequências, vai ter que explicar por que, que ele tava armado e por que, que ele chegou lá no estabelecimento tão alterado assim, né? Por que, que ele tava tão alterado? Vai ter que arcar conta agora com a polícia.